Lavadora e secadora Smart Samsung 13 kg. Lava 13 kg e seca 7 kg. Maior capacidade para lavar suas roupas. Lavagem inteligente. Roupas sempre bem cuidadas com a lavadora que lava, seca e esteriliza a seco. A função manchas difíceis ajuda a remover uma grande variedade das manchas mais difíceis. Ao selecionar essa função, as peças de roupa são colocadas completamente de molho em água com bolhas para uma lavagem mais eficaz. O dispenser projetado com um sistema de passagem de água facilita a saída do sabão, mantendo limpo e evitando desperdício de insumos.